Quero te falar agora sobre a chance de Muniain pintar como reforço do Vasco da Gama. Se você acompanha o futebol espanhol, certamente já viu Iker Muniain, espanhol de 31 anos de idade, atacante de lado de campo, atuando pelo Athletic Bilbao. Foram 15 temporadas pela equipe de Bilbao. Ele começou nas categorias de base, se promoveu a profissional, titular, e foi peça super importante. Com exceção ao último ano em que ele jogou menos, foram 25 jogos e 3 gols, sempre como titular, peça importante. É aquele atacante rápido, de bom drible, de ótima assistência, finaliza também legal. O contrato dele com o Athletic Bilbao acabou em 30 de junho e não houve renovação do contrato. A partir daí, ele começou a ser especulado em clubes do Brasil e também da Argentina. Por lá, na Argentina, há quem garanta que River Plate e São Lourenço são favoritos para contratá-lo. Mas, também de acordo com jornalistas argentinos, pintou proposta grande de um clube brasileiro. Muita gente sem qualquer embasamento ou informação falando que o Muniain poderia pintar no Corinthians ou no Vasco. Fui checar no Corinthians, não há absolutamente nada. Falei com um dirigente vascaíno e essa pessoa afirmou que ninguém conversou internamente sobre o Muniain e nem sabem quem é o empresário do atacante espanhol. Talvez uma cavada da imprensa argentina, talvez a ideia de garantir um pouquinho mais de especulação para esse jogador, que é de fato bem interessante. Eu gostaria de vê-lo jogando por aqui. Só para completar, em relação ao Vasco, contar que o Cruz Maltino segue com enormes problemas deixados pela 777. Você vai lembrar que o Vasco da 777 não pagou o Corinthians pela contratação do Lucas Piton, certo? Pintou mais um problema. O Atlético Paranaense informa que não recebeu nada pela negociação com o Hugo Moura, que foi, num primeiro momento, por empréstimo para o Vasco, depois comprado em definitivo. A 777 não pagou nem o empréstimo, nem a compra em definitivo. O Vasco já foi notificado pelo Atlético Paranaense. Isso certamente vai se transformar, em pouco tempo, em mais uma cobrança judicial na Câmara Nacional de Resolução e Disputas. Hora de falar sobre Luan Pérez, zagueiro que pertence ao Fenerbahçe, mais um ano de contrato por lá e alvo de 5 clubes brasileiros: Santos, Vasco, Corinthians, Bahia e também Internacional. Acho até que dá para tirar o Santos dessa lista com a contratação do Richelli. O Santos já tem mais um zagueiro e vai abrir mão do Luan Pérez. A notícia não é boa para aqueles que estão empolgados, otimistas com a chegada do Luan Pérez, especialmente porque a janela se encerra na próxima segunda-feira aqui no Brasil. Conversei com um dirigente de um desses clubes que eu citei e a pessoa disse o seguinte, abre aspas, o empresário do Luan Pérez está pedindo o mesmo salário que ele tem no Fenerbahçe, além de 3 anos de contrato. Duvido que alguém no Brasil pague tais condições, fecha aspas, só para trazer mais detalhes. O Luan Pérez tem direito a 2 milhões e 200 mil euros por temporada no Fenerbahçe. Isso equivale a 1 milhão e 100 mil reais mensais. E ele quer reproduzir esse salário no futebol brasileiro por 3 anos de contrato. Atleta de muita qualidade, mas que vem de um longo período de inatividade. Ele não joga desde outubro, quando passou por cirurgia de ligamento cruzado. O empresário assegura para os clubes com quem ele conversa que a rescisão do contrato ele consegue com o Fenerbahçe sem custos, mas pagar 1 milhão e 100 mil reais por mês de salário para um atleta que é zagueiro e que não joga desde outubro é algo bastante pesado. Só para lembrar, Gustavo Gomes, um dos maiores vencedores e líderes do futebol brasileiro entre os zagueiros, custa ao Palmeiras 1 milhão e 300 mil reais por mês. Você compraria, fecharia negócio com o Luan Pérez? Já usa o espaço para comentário e deixa a sua opinião, beleza? Quem entra no lugar do JV hoje é o Léo. Hoje é o Léo. Final vai ser Vasco e Flamengo. Vamos avançar primeiro, né? Vamos avançar primeiro, mas tá difícil assim. Pro Bahia avançar, porque ontem eu acho que o Bahia não fez o que ele deveria ter feito, né? O deverzinho de casa dele, né? Que era pra poder ter avançado. Mas, enfim, conquistar um resultado ontem. Não, Léo, não, Rojas. Gente. Vamos lá. Nota pro Rafael Paiva, 7 pelas mexidas. Eu gostei das mexidas dele, só achei que ele demorou a mexer. O Igor Costa acha que a transpiração do Emerson mexe com os jogadores. Pode ser. Pode ser também. Por ter demorado a mexer, dou 6. 7,5. Paiva mexeu bem ao colocar o Jean no lugar do Paí, não do Rayan.
Sabe, eu até, Leonardo, na hora que fez a substituição, falei, cara, eu tiraria o Rayano, eu tiraria o Paê. Por quê? Do Paê a gente espera muito, cara. Uma bola, uma infiltração que ele acha alguém, o próprio Jean, pra ir no fundo e cruzar pro Verrete. O Kaique falou assim, 5.1, pô, a gente ganhou o jogo. Foda-se. Foi isso que você falou? Deixa eu ver. Tamo junto, é tudo nosso, irmão. Kaique tá empolgadaço com o Vasco. Cara, mas é isso. A gente vai de 8 a 80 e tal. É, se sentiu o dedo do pai, ah, quinta série, coisa engraçada. Fez bem em tirar o Paê, estava errando tudo. Não, não tô dizendo que ele fez mal em tirar o Paê, não, mas é que do craque, você espera algo, né? Você espera algo, né? A arbitragem sempre querendo prejudicar o Vasco, sempre. Também acho. Acho que a expulsão dele foi rigorosíssima. Rigorosíssima. Enfim, Paê fraco. Hoje ele foi mal, fraco ele não é. O esforço tá pedindo passagem pro lugar do Cocão? Só pode ser. O time tava lento com ele hoje. Não, mas tudo bem, eu acho que ele não tava bem, entregou a paçoca e tal. Mas, cara, vou te dizer, é um lampejo. Grande jogador, você espera um lampejo. Né? E o Rayan não tava bem no jogo, mas o passe dele foi um lampejo. Que é o que a gente espera do Rayan. A gente espera o que do Rayan? Que ele tenha esses momentos. Só que pela idade dele, eu espero que ele tenha mais momentos. Mais momentos. Maicão, obrigado. Já vi aqui teu e-mail. Maicon, obrigado. Pode deixar comigo. Vou providenciar o envio pra você aí, tá? E... que mais? Que mais, torcedor? Vamos lá. Daqui a pouquinho começa a entrevista coletiva. A gente vai botar no ar, hein? Pô, Fábio, você não acha que vai ser o placar... Ah, rapaz, mas calma. Tem muito tempo, né, pra jogar com o Flamengo. Dia 15 tá marcado esse jogo, que pode ser adiado, inclusive, tá? Mário Monteiro, o Vasco virou duas vezes, dando a camisa ganhando do Fanático Vascaíno. Valeu, Mário! Tamo junto, meu irmão! Primeiro tempo, Mário, Rosendo e amigos que estão aqui também. Primeiro tempo que o Vasco teve muita dificuldade, os 15 primeiros minutos, o Vasco não viu a cor da bola. Chutou 6 vezes na direção do gol, mas não acertou uma no alvo. Uma no alvo mesmo. Então, assim, cara, vou dizer pra vocês que o Vasco, primeiro tempo, foi horroroso, horroroso. Melhorou na reta final, mas muito longe de ser aquele jogo que a gente esperava dentro de casa. O Vasco teve uma enorme dificuldade, parecia estar jogando como um visitante. Veio o segundo tempo, o técnico não mexeu no time, que eu achei que ele tinha que ter feito, mexido no time, mas ele não fez, insistiu. O Emerson Rodrigues não conseguiu se encontrar em campo, pelo lado esquerdo não estava bem, não conseguiu dar profundidade, aí ele faz as mexidas. O Leandrinho entrou muito bem no jogo, cresceu o Piton pelo lado esquerdo, fez com que o Vasco crescesse na partida, depois ele tirou o Paê, que não foi bem, fez um jogo muito ruim, botou o Jean, que entrou muito bem, incendiaram o jogo, e aí foi outro jogo. Aí foi outro jogo. O Vasco conseguiu realmente ir muito bem, ir muito bem na partida. Então, assim, o que eu vejo, torcedor, do que foi o jogo, foi depois que ele mudou. Eu só não entendi por que demorou a mudar o time. Porque quando entraram Leandrinho, Esforça e Jean, foi outro jogo. O GB, esqueci do GB. O GB sem nota, não deu tempo pra ter nota pra ele. Não, nota 2, não deu tempo, sem nota. Agora, uma coisa é certa, torcedor. Não é só a questão de dar dignidade. É um time que tá lutando. Olha, o Márcio fala assim, cara, pelo amor de Deus, Léo não, melhor Rojas, Lincoln, Keiler, Azevedo, Mauro Galvão, 60 carteiros. É o único canhoto que nós temos. Eu acho que ele, com moral, dá pra ele fazer um jogo seguro. Dá pra ele fazer um jogo seguro. Olha, Fábio, mesma leitura sua, por isso nota zero, dentro de casa não pode entrar assim. Eu também acho. O Vasco parecia que não estava jogando em casa. Isso é muito ruim. Porque o Vasco estava jogando em casa. E a galera está perguntando qual seria a dupla de zaga para o jogo de domingo contra o Vitória da Bahia. Cara, o jogo contra o Vitória da Bahia, o João Vitor vai poder jogar, tá? O João Vitor está suspenso para a partida da Copa do Brasil. Então, para domingo, eu iria
com João Vitor e Maicon. É, apesar do Maicon hoje ter dado um mole ou outro ali, eu ainda acho que o Maicon tá melhor do que o Léo Pelé, cara. O Léo Pelé, infelizmente, eu fico muito preocupado, mas o Léo Pelé vai ter que jogar, né, no próximo jogo, pela Copa do Brasil, né? O Léo Pelé vai ser o substituto ali do João Vitor, que foi expulso, né, no finalzinho da partida. Porém, tem um detalhe, pode ser que o Vasco contrate um novo zagueiro, amanhã ou depois da manhã. E se o Vasco contratar esse novo zagueiro aí a tempo, a gente pode ter esse cara já estreando justamente no jogo da Copa do Brasil contra o Atlético Paranaense fora de casa. A gente vai ter a volta do Felipe Coutinho, que é um reforço de peso. A gente pode ter esse zagueiro que o Vasco vai contratar, acredito que o Vasco vai contratar nos próximos giros, que sim, o Pedro, eu conversei hoje com uma pessoa muito próxima ao Pedrinho, e essa pessoa me confirmou que a prioridade número um do Vasco nesse momento é a contratação de um zagueiro. Então a gente deve ter aí nos próximos dias, provavelmente, o Vasco anunciando aí a contratação de um jogador para o sistema defensivo. Cara, torcer, né? Torcer pro Léo Pelé, dar a volta por cima. Craque do jogo, Hugo Moura, cara. Mais do que merecido, né? Fala, Mário. Fala, torcedor vascaíno. Exatamente, né, cara? Uma segunda-feira na quinta, né? Tudo que aconteceu na segunda-feira aconteceu na quinta-feira. Exatamente. Um replay, né? É um replay. E o gol do craque da partida, o jogador que está em crescimento, o jogador que está em desenvolvimento, o jogador que foi muito criticado, né? E a redenção em cima do Atlético Paranaense. São dois gols válidos, um apenas, que foi computado aí pela federação, pela arbitragem, né? Então, Hugo Moura presenteado, né, nessa partida, por ter marcado o gol que faltou ser, né, confirmado pela arbitragem na segunda-feira, mas foi tudo igual. Pela esquerda, jogada pela esquerda, Leandrinho, cruzamento, só não foi o gol do Verrete, mas... Eu fico feliz porque o Verrete também atraiu. Deixa eu fazer uma pergunta. Foi o Verrete que cabeceou a bola? Cara, eu acho que sim. Ele atrai a marcação pra ele, né? Escora. A galera do chat aí pode responder pra gente quem que cabeceou a bola ali que foi parar no Hugo Moura, porque eu não consegui identificar, se a galera puder identificar aí. Mas aí, ô Lineker, eu achei que o Vasco hoje, no primeiro tempo, jogou um pouquinho melhor do que na segunda-feira, cara. Eu acho que o Vasco, apesar de ter tomado aquele gol bobo, eu acho que o Vasco hoje tava com mais confiança ali, tentando algumas jogadas, apesar de um jogo extremamente abaixo do Dimitri Payet, né? É, Mário, eu acho que o Vasco não foi tão bem assim. Deu um nó tático, né, na equipe do técnico Rafael Paiva, que a gente também, obviamente, é muita emoção, é muita vontade, mas a gente tem que destacar, o Vasco jogou mal. Mas que jogue mal e vença. Tá? Exato. Que jogue mal todos os jogos e vença. Que seja assim pro resto da vida. O importante é o resultado, não adianta jogar bem, como aconteceu lá. Lineker, eu acho que a gente tem que ressaltar aqui também, cara, a bela atuação do Rayan de novo, que a gente tava sendo muito crítico com relação ao Rayan, o menino aí que tava, porra, recebendo muita crítica da torcida, e hoje, mais uma vez, fez uma bela partida, né, cara? É, o Rayan jogou muito bem, deu muita opção, e, cara, sabe onde o Vasco consegue implementar essa jogada direta, esse abafo direto, assim, que o Sforza entra em campo e começa a dominar, a controlar o jogo? Quando o Sforza entra em campo e começa a dominar ali aquele setor da intermediária, da linha do meio-campo, até a meia-lua ali do Atlético Paranaense, da área do Atlético Paranaense, o Vasco melhora e muito. Então tem muito também do Juan Sforza, tá? Nesse jogo, essa entrada do Juan Sforza taticamente para controlar aquilo que o Vasco não conseguia fazer, que era sair jogando, foi muito importante. A gente precisa destacar alguns jogadores que deram a volta por cima. Mas olha só, você achou curto, Mário, 2-1? Rapaz, eu achei que foi um resultado que não realmente não ressaltou o que foi o jogo. Acho que a vitória é uma vitória extremamente importante, que veio na base da vontade, da entrega, da dedicação, mas eu acho que foi um resultado que não traduz exatamente o que foi o jogo, mas é aquilo, cara, é Copa do Brasil. João Vitor passando aí? João Vitor que escorou pro Hugo Moura. Ah, João Vitor aqui escorou pro Hugo Moura. Mas, cara, é o que eu falei pra galera no começo da live. Copa do Brasil, Lineker. É isso, irmão. Copa do Brasil é vitória. Não tem porra, é importante o resultado e levar vantagem pra esse jogo fora de casa lá em Curitiba daqui a 12 dias, né? Que vai ser o jogo só no dia 11 de setembro. A gente vai ter aí tempo até pra poder contratar um zagueiro e substituir o João Vitor nessa partida fora de casa, né?
Exatamente. A janela está aberta. Seria uma. Vai ser. Seria essa a minha pergunta. Sobre a ausência do João Pinto. É. Boa. O que o Paiva espera para o mercado? Exatamente. Essa, eu já tinha formalizado ela, e vai ser ela que eu vou perguntar, obviamente. Óbvio que eu vou encaixar outra coisa nela, né? A gente tentar tirar duas coisas em uma. Vem cá, fazer uma pergunta para você. No estádio aí, quando o Paier sai de campo, houve ali uma certa vaia. Essa vaia foi direcionada ao Paier ou essa vaia foi direcionada ao Rafael Paiva? Ficou uma dúvida na transmissão. Ao Paier. O Paier saiu vaiado, mas um mix de vaias e aplausos, né? A gente teve ali um mix de vaias e aplausos. Então, a gente observou, obviamente, o Dimitri Paier não nos seus melhores dias, né? E a torcida, muita gente questiona o custo-benefício de um jogador que recebe um valor milionário, um salário milionário, e não entregar tanto como se espera. Ele entrega, é um jogador tecnicamente muito apurado, mas a torcida espera mais do jogador. Vou trazer aqui os jogadores saindo aqui. Perfeito, perfeito. Aqui tem a galera elogiando muito também, hoje a entrada do Esforço, a galera elogiando muito a entrada do Jean Davi, né, no segundo tempo. Jean Davi que participou ali dos dois gols ali do Vasco, né, na segunda etapa. Eu acho que a galera já quer ver o Jean Davi titular, mas cara, eu vou ser bem sincero, apesar de decisões erradas do Emerson Rodrigues, o Emerson Rodrigues é um cara importante, né, cara? Um cara que busca o jogo, é um cara que se envolve na partida, é um cara que vai pra cima, arrisca. Eu tô comparando muito o Emerson Rodrigues com o Gabriel Peck. O Gabriel Peck tomava muita decisão errada, mas é um cara que arriscava. E o Emerson Rodrigues tá me parecendo muito parecido, né? O cara que vai pra cima, tenta jogada individual, tenta jogada pra cima dos zagueiros, erra mais do que acerta, ainda. É um jogador que ainda precisa amadurecer. Mas é um cara que tá, sinceramente, me agradando, cara, pela vontade, pela dedicação, pela entrega e pelo abuso que ele tem, né? Essa vontade de agredir ali a todo momento. Eu acho que é importante. A galera tá perguntando, Lineker, se vai ter sorteio de camisa hoje. Amanhã, né, Lineker? Amanhã vamos fazer um sorteio, né? Depende. Se a galera chegar junto no Pix, o Pix tá aí embaixo. Se a galera atingir o limite da camisa, a gente faz o sorteio, né, mano? Exatamente, aí só depende da galera, o limite aí é R$200, se a galera doar no mínimo R$200 aqui no Pix que tá lá embaixo, a gente faz o sorteio pra vocês, a gente vai pegar mais camisas autografadas aí pra rapaziada aí, a gente vai sempre tá fazendo sorteio, promoção pra galera aqui. A galera botou, pai é importante, mas não pode vaiar um jogo desse. Cara, é aquela questão, o torcedor do Vasco tava puto aquela hora que ele saiu, porque o jogo tava 1-0 dentro de casa e o Vasco tava jogando nada, né? Então é realmente complicado. E aí o torcedor pegou no pé do pai ali, porque o pai não fez uma grande partida hoje, não teve uma grande apresentação, então é normal, né, que o craque do time seja cobrado, né? Seja ali realmente vaiado. Mas daqui a pouco tem o Coutinho já volta aí pro próximo jogo contra o Atlético Paranaense fora de casa. A gente vai ter o Coutinho já contra o Flamengo também, né, no clássico aí, no Maracanã, muito provavelmente. Então a gente vai ter aí novidades, né, cara? O Vasco vai ter muitas novidades aí nos próximos jogos. A gente deve ter a contratação de um ou dois jogadores, a gente pode ter a contratação de um zagueiro e um atacante, ou só de um zagueiro, não sabemos ainda como que o mercado vai se desdobrar aí nos próximos dias, e cara, a tendência é que a gente possa ter um time muito diferente até o final do ano, né, cara? A gente pode ter a volta do Paulinho, pode ter a volta do nosso querido Jair também, né, que aos poucos aí tá retornando à forma física, e cara, a tendência é que o Vasco cresça muito, cara, cresça muito, porque a moral, a confiança, que essas vitórias que o Vasco vem conquistando dentro de casa aí, mesmo com placares apertados, cara, isso aí traz pro jogo. Olha o João Vitor aí, ó, João Vitor passando na tela aí, ó. João Vitor passando aí agora aqui com a gente, infelizmente foi expulso hoje, né, mas faz parte, né, cara, acontece, o cara tava ali na dedicação, tava na entrega ali, um jogadoraço. Quem tá passando agora é o Vitor Luiz, lateral esquerdo aí, ó, passando aí nas telas aqui do canal Mário Coelho Vasco. Lineker, se quiser, fique à vontade, abre o microfone. Na verdade, Lineker, eu vou até pedir para você abrir o microfone rapidinho, para eu poder pegar ali um copinho d'água, se você puder. Claro, claro, vai lá, Mário. Enquanto isso, que a coletiva ainda fica à vontade. Torcedor, então é isso, cara. Uma vitória construída no abafa, assim como aconteceu na segunda-feira, né? O Vasco tenta, né, construir algo no primeiro tempo, mas não consegue. Aí está o Paulo Henrique, que passou aqui, fez muita falta, diga-se de passagem, né? Jogador intenso, jogador com uma questão física explosiva. E a gente tem hoje uma particularidade nessa partida, né? Coroando o Hugo Moura, que vem jogando muita bola hoje, o melhor em campo, fazendo com que o torcedor vascaíno explodisse com o seu gol. E hoje valeu, né? Hoje valeu.
que a gente observa, né, uma evolução de um atleta que estava em baixa, e muito bom isso acontecer contra o Atlético Paranaense. Diferente de semana passada, né, o clima aqui bem tranquilo, um clima aqui bem ameno, né, a gente não tem nenhum tipo de problema referente a confusões, o que aconteceu na semana passada. Não temos aqui a presença, né, do segurança Betinho, tá aí o Rossi passando aí também aí pelas nossas câmeras. O garoto Estrela ali também na porta do vestiário deve ir lá para falar, né, com os jogadores. O Estrela que está lesionado, né, o Estrela que teve um problema físico muito grave, não retorna ao elenco esse ano. E a gente, obviamente, observa, né, que o Vasco leva uma vantagem, mas uma vantagem, na minha opinião, muito curta. Eu acho que ficou ainda muito curto 2-1. O Atlético Paranaense é uma equipe qualificada, é uma equipe que sabe jogar sobre seus domínios, é uma equipe que tem o gramado sintético, né, como uma forma de particularidades, né? A gente tem a particularidade do gramado sintético, e isso me preocupa, porque eu imaginava uma construção de uma vitória um pouco mais ampla, né? E o Vasco aqui joga mal, principalmente no primeiro tempo. No segundo tempo, da forma que deu, o Vasco constrói essa vitória de virada de novo, né? Aí isso me preocupa um pouquinho. Sem perder há um mês, o Vasco terá um desafio para manter a sequência positiva na temporada. O Cruz Maltino só derrotou o Vitória, adversário deste domingo, duas vezes como visitante no Barradão. A bola para o duelo rola às 18h30 de Brasília. Os dois triunfos do gigante da colina são recentes. Em 2017, goleada por 4-1 pelo Brasileirão daquele ano. O zagueiro Cano, que também marcou contra, os atacantes Thales e Paulo Vitor e o meia Guilherme decretaram a vitória cruzmaltina. 4 anos mais tarde, em 2021, pela Série B, o gigante da colina venceu por 1-0, com gol de Sarrafiore. No geral, no estádio do clube baiano, são 2 vitórias do Vasco, 1 empate e 12 derrotas. Há, inclusive, outros 10 duelos entre os clubes na história. Porém, eles não foram realizados no Barradão. Sair com 3 pontos de Salvador, além de aumentar o retrospecto negativo, ajudaria a equipe comandada por Rafael Paiva a se aproximar do G6. Atualmente, são 8 pontos atrás do Bahia, que abre a zona de classificação para a Libertadores. O time carioca, inclusive, tem um jogo a menos, que será contra o Cuiabá, no fim do mês de setembro. O confronto iria acontecer em julho, mas foi adiado por um compromisso da equipe mato-grossense na Copa Sul-Americana. David volta a treinar e pode ser opção para o técnico Rafael Paiva para essa partida entre Vasco e Vitória, válida pela 25ª rodada do Brasileiro. Há 3 dias do encerramento da janela de transferências, o Vasco vê a possibilidade de vender um ativo mais distante. O clube vivia expectativa de arrecadar valor significativo com a negociação de algum jogador. Neste cenário, Raia é quem esteve mais próximo de ser vendido. O jovem atacante, que completou 18 anos em agosto, é um dos principais ativos do Vasco, e o clube chegou a abrir conversas para negociá-lo nesta janela. Clubes de Portugal, da Inglaterra, da França e da Ucrânia buscaram informações sobre o jogador. Apesar de considerar Raia uma peça fundamental para o restante da temporada, o Vasco via no atleta a chance de aumentar as receitas para a reta final de 2024. O clube enfrenta dificuldades financeiras, tanto que não conseguiu fazer grande investimento na janela até este momento. O clube gera algumas receitas e precisa gerar mais para honrar os compromissos e salários em dia. O Raia é um ativo do clube. Alguns clubes procuram e a gente avalia a proposta com muito carinho. Um jogador que pode render bons frutos, não só momentaneamente, mas também para o futuro, financeiramente. Há conversas, disse o presidente Pedrinho há alguns dias. Acontece que Ryan agora se tornou ainda mais importante para o técnico Rafael Paiva. Com a lesão de Adson, que passará por cirurgia na perna direita, o cria sai na frente para assumir a vaga na ponta direita do Vasco. Ele foi o escolhido para ser titular na vitória por 2-1 sobre o Atlético Paranaense, na quinta-feira passada, no jogo de ida das quartas de final da Copa do Brasil. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e deixe um like. Obrigado a todos e até o próximo vídeo.